Lembra que Paulo disse: vós sois a morada do Espírito Santo, vós sois a casa de Deus. 1 Coríntios 6,19. Ou não sabeis que o vosso corpo é o templo do Espírito Santo? Que habita em vós, proveniente de Deus, e que não sois de vós mesmo? Dê prioridade, abençoados, a Cristo. Ele nunca te deixou. Mas você, várias vezes, o esqueceu. Esqueceu dele, no templo, na igreja de pedra. Passou dificuldades e não encontrou mais. Mas ele sempre esteve em ti. Sempre fez morada em ti. Façam igual José e Maria. Volte ao caminho onde perderam Jesus. E não deixe mais eles perder de vós. Amém? Faça retrospectiva em sua vida e veja aonde perdi Jesus. Porque estar na igreja é uma coisa. Igreja de pedra, tá? Estar na igreja é uma coisa. Servir Jesus é outra coisa. Então Jesus falou: eu sempre estive aqui na casa do meu pai. Aonde é a casa do pai? No templo que somos nós, na igreja que somos nós. Ele sempre esteve dentro de você, abençoado. E você está procurando aqui, procurando lá, procurando nos montes. Pula de igrejas e igrejas procurando Jesus. Mas sempre esteve sempre dentro de você. Amém? Espero que tenha entendido aí, abençoado. Fico por aqui. Até a próxima. Obrigado aos amigos aí do Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, que tem aí acompanhado aí esses vídeos, estudos. Muito obrigado vocês aí do WhatsApp. Em breve estarei colocando o número do WhatsApp aqui embaixo para novos participantes. Amém? Fico por aqui. E agradeço a todos vocês. Graça e paz.